Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Eu creio nas promessas de Deus. E você, seja bem-vindo, meu amado, minha amada. Você está aqui na Rede Católica da Igreja, a rede que mais cresce, porque evangeliza, porque chega ao coração, porque está disposta a dar 100% para Deus. Assim nos ensina Padre Reginaldo. Sem miopia, sem tibieza, com toda a ousadia, evangelizar é preciso, e é preciso evangelizar sempre. E você pode ser um associado, um evangelizador da a Evangelizar é Preciso da Rede Católica da Igreja. Ligue agora mesmo, 0 operadora 41 3221 6060. Espere atender e depois digite 1, e assim você vai fazer com que o Evangelho chegue mais longe. Você vai poder se tornar um associado, um evangelizador, e você pode convidar novos amigos, você pode aumentar a sua contribuição. Nós precisamos, nós queremos chegar e fazer com que a família Evangelizar é Preciso cresça cada vez mais em todas as cidades do Brasil, com o sinal, com a TV aberta, com a TV pelo satélite, evangelizando cada vez mais. Você também pode ajudar essa obra da missão ao poder de Deus aqui na Evangelizar é Preciso, adquirindo os nossos produtos, www.ironispoldaro.com.br. Você entra ali no nosso, na nossa loja virtual, e adquire todos os nossos produtos, e nós vamos enviar aí na sua casa. A Evangelizar é Preciso, precisa de você. Ligue agora para o nosso call center, seja um sócio, um associado, alguém que evangeliza junto conosco, alguém que faz a obra acontecer. Nós queremos que a sua contribuição seja fiel, e que assim a família Evangelizar é Preciso possa crescer. Ajude-nos a levar essa palavra de Deus. E a boa notícia é que agora o programa A Poder de Deus e toda a nossa programação da Rede Católica da Igreja está disponível no YouTube. Basta você acessar TV Evangelizar Oficial, e nós vamos estar aí participando com você, mandando para você também toda essa graça, a hora que você quiser, no momento que você quiser assistir. E você deve participar dos nossos combates espirituais da missão ao poder de Deus, toda a primeira quinzena e toda a segunda quinzena, um combate espiritual para as nossas causas impossíveis. www.facebook.com/ironispoldaro, ou pelo perfil, ou pelo Twitter. Nós queremos que você participe, e assim nós vamos juntos com você combatendo e trazendo toda a graça de Deus para a sua vida, para a sua família, num combate espiritual, porque evangelizar é preciso, e é preciso evangelizar sempre. Você pode também mandar seu pedido de oração e seu testemunho a poderdedeus@gmail.com, e nós estaremos orando por você, contando o seu pedido, porque aqui há poder de Deus. E no programa A Poder de Deus está também o ministério, a missão. Seja bem-vindo, Fábio, William, André, Ricardo. Hoje vai trazer a palavra de Deus para nós. Qual é a vontade de Deus a vosso respeito, Ricardo? Qual é a vontade de Deus? Vamos deixar essa pergunta no ar. Depois, com a palavra de Deus, nós vamos trazer a resposta. Fique aí, espera, aguarda. Deus tem muito para falar conosco hoje. Uma resposta que pode ajudar quem está pensando em casa agora nessa pergunta que foi no ar é João capítulo 4, versículo 34. Meu alimento e minha razão é fazer a vontade daquele que me enviou e cumprir a sua promessa. Fazer a vontade de Deus. Fazer a vontade de Deus. Já demos a resposta, né? Não, tem mais. Vai ter na palavra. Olha o que nos ensina aqui o Papa Francisco sobre esse tema. Justamente quando o tempo é difícil, Deus nos faz sentir a sua proximidade, sua graça, a força profética da sua palavra. Deus dá grandes batalhas para os seus maiores soldados, e Deus não permite que um soldado seu seja desonrado em nenhuma de suas batalhas. Se você está na cruz, se você está na batalha,
fica na vontade de Deus, porque essa é também a vontade de Deus. Quem quer me seguir, tome a sua cruz e venha depois de mim. Trazemos aqui também o testemunho de hoje do Geraldo, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Ele testemunha duas graças recebidas: a cura nas pernas e o tumor no estômago, através do programa A Poder de Deus. Obrigado, Geraldo, por esse testemunho. Nos enriquece, nos faz cada vez mais ter desejo de ser fiel a Deus. A Maria Carlos, ela diz: seu pedido de oração, Ironi, reze por mim, por minha filha, que foi diagnosticada com glaucoma e só tem 20 anos. Ela está desesperada. Eu admiro muito o seu ministério. O nome da minha filha é Edinara da Costa e ela precisa da sua oração. Eu quero aqui, Maria, trazer aos pés de Nossa Senhora do Carmo, junto às relíquias da Beata Helena Guerra, de Santo Padre Pio, o teu pedido, todos os pedidos que estão aqui, também o testemunho do Geraldo. E eu quero pedir: Senhor, tu conhece todas as coisas, nós queremos que se faça a tua vontade, Senhor, nada mais do que a tua vontade. Então faz pela tua vontade o milagre acontecer. Que todos esses filhos e filhas sejam lavados no teu sangue, curados de todo o mal físico, libertados de toda a opressão espiritual, Senhor. Que não seja a minha mão a tocar, Senhor, mas a tua mão a curar, a tua mão a fazer um milagre. Jesus, olha quantas pessoas orando conosco agora. Mãe querida, mãe amada, entra nesse combate conosco, passa na frente de todas essas causas impossíveis. O Espírito de Deus está neste lugar. Sinta aí contigo agora nessa tua causa. O Espírito de Deus se move neste lugar. Move para trazer vida nova, para fazer um milagre acontecer. Está aqui para consolar, está aqui para libertar, está aqui para guiar. O Espírito de Deus está aqui. O Espírito de Deus está neste lugar. O Espírito de Deus se move neste lugar. Está aqui para consolar, está aqui, está aqui para libertar, está aqui na minha vida e na tua vida, está aqui para guiar. O Espírito de Deus está aqui. Move-te em mim, pede, pede com move-te fé. Move-te em mim, move-te em mim. Toca minha mente e o meu coração, enche minha vida com teu amor. Move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim. Eu vejo a mão de Deus movimentando, tocando sobre uma mulher. Teu nome é Tereza, e você teve um derrame, uma paralisia facial. Deus está soltando os músculos que estavam atrofiados. Eu vejo também o Senhor tocando sobre pessoas com vários sintomas de opressão, de depressão, de pânico, de medo, e Deus está curando. Vejo também o Senhor tocando sobre um homem que estava com câncer de próstata, e o Senhor está te curando. Mulheres com câncer na tireoide, três mulheres, o Senhor me mostra, uma de pele escura, que o câncer já estava enraizado nos ossos do seu peito. Deus está curando você agora. Receba a cura em nome de Jesus. Eu vejo o Senhor tocando na face de uma pessoa. No seu lado esquerdo, tudo estava paralisado. O Senhor está tocando agora, e você sente um calor como se estivesse queimando. É a mão de Deus curando você agora. Receba a cura em nome de Jesus. É Deus que toca em você. Eu vejo o Senhor libertando um homem que
estava tomado de cirrose e que há mais de 30 anos sofria a dependência do álcool, se embriagava, quebrava as coisas em casa, e sua família já queria te mandar embora de casa. E agora doente, você não tinha mais ninguém por você. Você começou a clamar a Deus, e Deus está te curando e te libertando também desse demônio do alcoolismo. Receba a libertação em nome de Jesus Cristo. E muitos lugares, retirando a dor de cabeça contínua. Você que tinha uma dor tão forte na parte de trás da sua cabeça, já faz alguns anos que você sofre por causa disso. O Senhor está tocando agora, eliminando toda essa dor. A partir de hoje, nunca mais você terá essa dor de cabeça. Em nome de Jesus, receba a graça que Deus concede a você hoje. Eu vejo o Senhor libertando muitos jovens que estavam desesperados porque não conseguiam trabalho. Tem pessoas que estavam sofrendo por medo, porque não tinham mais como sobreviver, não tinham mais o que comer em casa. Deus está entrando, o Espírito de Deus está movendo as águas da tua vida. O Espírito de Deus está trazendo um milagre na sua vida financeira, nos seus recursos, nas suas fontes de renda. Receba essa libertação em nome de Jesus. Eu quero, Pai amado, estender as minhas mãos e em nome de Jesus, pelos merecimentos de todas as chagas do seu corpo, pedir que se faça a tua vontade. Levanta a nossa nação do seu abatimento. Levanta essas famílias do abatimento. Levanta esse filho, essa filha, esses jovens. Devolve a vida, devolve a alegria, que eles voltem a acreditar. Batiza eles no teu Espírito, Senhor. Ora labari alalari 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 alalá. E vai cantando conosco, vai, vai, canta. Move-te em mim. Prepara o teu coração para falar. Move-te. Ela é cá. Nós voltamos aqui proclamando os milagres. Toca a poder de Deus. Toca minha mente e o meu coração. Enche minha vida com teu amor. Move-te em mim. Deus Espírito, move-te em mim, move-te em mim, move-te em mim. Toca minha mente e o meu coração, enche minha vida com teu amor. Move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim. Com teu amor, move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim. Move-te em mim, Espírito Santo. Pede isso, meu amado, minha amada. Move-te em mim, ó graça potente do Pai, do Filho. Move-te em mim, ó selo divino, ó doce hóspede da alma. Ó santificador, move-te em mim, ó doador de toda a graça, ó septidom, doador de todos os dons, como nos ensina Santo Inácio. Move-te em mim, move-te em toda a igreja, na vida de cada um desses filhos e filhas que estão orando conosco agora. Ricardo, que lindo voltar nesse bloco que para nós. Sempre aqui no programa Poder de Deus é a palavra de Deus. A gente não abre mão, porque por ela tudo foi feito, por ela tudo pode ser transformado. E se ela não for proclamada, nada pode ser mudado. E hoje o tema da palavra, Romanos 12, 2. Qual é a vontade de Deus a vosso respeito? A palavra de Deus, toda vez que ela é proclamada, ela acontece. A Bíblia fechada é apenas um livro. Aberta e proclamada a palavra de Deus, a palavra que se proclama, ela acontece. Eu creio nisso. E Deus quer falar com você, com cada um de nós, com você que está em casa,
a palavra dele. Romanos 12, versículo 2, diz assim: não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso espírito, para que possais discernir qual é a vontade de Deus, o que é bom, o que lhe agrada e o que é perfeito. Olha o chamado da palavra de Deus hoje para mim e para você. Para nós que queremos experimentar a graça de Deus na nossa vida, para nós que queremos experimentar o toque da misericórdia de Deus, nesse ano da misericórdia, para experimentar a graça, a misericórdia que o Pai está derramando continuamente no nosso coração, na nossa vida, é preciso que nós não nos conformemos com as coisas desse mundo. Não nos deixemos guiar pelo brilho falso das coisas que atrai a nós e atrai muitas vezes até mesmo para longe de Deus. São Paulo vai dizer aqui: não vos conformeis, mas transformai-vos pela renovação do vosso espírito. Precisamos pedir o Espírito Santo para que Ele venha nos dar a direção de como fazer, para caminharmos, para estarmos na graça de Deus todos os dias. É preciso discernir qual é a vontade de Deus, a meu respeito, a teu respeito. A vontade de Deus é que nós comecemos a colocar em prática a sua palavra, que nós comecemos a exercitar aquilo que falamos, aquilo que ouvimos, aquilo que lemos, meditamos na palavra de Deus. Não basta apenas entrar por um ouvido e sair por outro. Deus está chamando para uma verdadeira conversão, a mudar de vida, deixar de lado aquilo que não traz benefício nenhum para a nossa vida. São Paulo chega a dizer aqui nesse mesmo capítulo: em virtude da graça que nos foi dada, é preciso que a nossa caridade não seja fingida, vai dizer no versículo 9. Que a gente não ande por aí achando que está fazendo bem, mas que seja feito de todo o nosso coração. Ele vai dizer ainda: para fazer a vontade de Deus, é preciso aborrecer ao mal e apegar-se solidamente ao bem. Eu pergunto para você que está aí, quem sabe mergulhado numa depressão, quem sabe sofrendo, quem sabe com dificuldade na sua família: será que eu, será que nós estamos fazendo a vontade de Deus? O principal de tudo, se você pedisse para mim resumir toda a palavra de Deus, eu iria dizer para você que a palavra de Deus pode ser resumida em uma única palavra, que se chama amor. Será que eu estou amando? Porque aquele que ama é capaz de compreender o irmão. Aquele que ama é capaz de perdoar o erro do outro. Aquele que ama estende a mão para ajudar a levantar aquele que caiu. Aquele que ama abre os braços para acolher aquele que se perdeu pelo mundo, pelo caminho. Como Deus Pai, nesse ano da misericórdia, o gesto, a imagem é o Pai abraçado, acolhendo aquele filho. Assim o Senhor quer e espera de nós que nós possamos abrir os nossos braços para acolher os membros, começando pela nossa casa, começando pela nossa família, começando por aquelas pessoas que moram conosco. Comece aí com seu filho, quem sabe? Aquele filho, aquela filha que está longe de Deus. Não cobre, não brigue, ame. Acolha o seu esposo, a sua esposa. Quem sabe quanto tempo faz que você não diz para as pessoas que você ama o quanto elas são importantes para você, o quanto elas valem. Diga, comece hoje de novo, dizer: eu amo você, você é importante para mim. Olhe nos olhos do seu filho, da sua filha, diga: filho, filha, o pai ama você e a mãe ama você. Quem sabe o seu esposo, a sua esposa, diga: eu amo você, você é muito importante para as pessoas da sua casa, para as pessoas da sua família. Esforçai-vos, apegai-vos solidamente ao bem, amai-vos mutuamente com afeição fraterna, diz a palavra de Deus. Vamos pedir hoje ao Senhor a graça de vivermos o amor, a graça de não apontar o dedo para condenar aqueles que caem no pecado. Todos nós caímos, mas estender a mão
Isso, essa é a vontade de Deus a nosso respeito, que vivamos o amor todos os dias, que abramos o nosso coração para essa graça. Eu desafio você hoje a começar a fazer esse exercício de viver o amor todos os dias, e você vai ver a transformação da sua casa, da sua vida e da sua família. Traz a mão no seu peito, aí onde você está, se você quiser, e diga: Senhor, eu quero hoje, dá-me a graça, Senhor, de fazer a sua vontade, de apegar-me solidamente ao bem, de renunciar todo o mal. Eu não quero mais viver apegado ao erro, ao pecado, Senhor. Dá-me hoje essa graça com o teu Espírito Santo. Move-te em mim, Espírito Santo. Move-te na minha vida, Espírito Santo. Move na minha alma. Transforma todo o meu ser. Eu preciso de ti, ó Deus. Move-te, Espírito Santo, para que se faça somente a vontade de Deus. Para que o poder e a unção de Deus liberte todos aqueles que estão sem esperança. Ressuscita a esperança, Espírito Santo. Faz um milagre acontecer. Obrigado, Senhor, porque você está tocando agora sobre uma pessoa que estava fazendo hemodiálise e ela já não tinha mais cura pela medicina, e o seu corpo estava com muito líquido retido. E você toca sobre essa pessoa agora, Senhor, ao ponto que ela recebe um transplante de rim e nunca mais vai ter esse problema renal. Deus seja louvado por esse milagre realizado. Eu louvo porque o Senhor está tocando pessoas que eram dependentes das drogas, que injetavam drogas. Eu vejo várias pessoas que injetavam drogas na veia. Deus está curando você agora, está tirando esse demônio da adicção da tua vida. Receba a libertação em nome de Jesus. Essa é a vontade de Deus, que você seja livre hoje. Eu vejo o Senhor tocando em você, mãe que está de joelho diante da TV. Você hoje assumiu o propósito de amar, de acolher o seu filho, a sua filha que estava perdido. Eu quero profetizar sobre a sua vida, sobre o seu filho. Ele vai voltar para casa e vai voltar para a igreja junto com você. É, para você, mãe que está em lágrimas diante da TV, Deus está falando agora. Apenas ame, acolhe e dobre o seu joelho, o seu filho voltará, acredite. Eu vejo o Senhor tocando sobre uma mulher que estava depressiva, porque estava fazendo quimioterapia e perdeu os cabelos e tinha vergonha de sair de casa. Filha, Deus está te libertando dessa depressão. Deus está curando o teu câncer. E em poucos meses você terá toda a tua imagem restaurada. Mas vai agora, vai hoje mesmo à igreja, vai louvar, vai agradecer a Deus, porque o milagre chegou na tua vida. O Senhor também está curando pessoas com problemas de infecção na arcada dentária. Receba a cura em nome de Jesus. Outra pessoa com um tumor no esôfago enorme, já de uns 6 centímetros. Sua barriga estava enorme por causa desse tumor. Você já nem se alimentava direito. Deus está curando você. Receba a cura em nome de Jesus. Eu vejo uma pessoa que está a ponto de tirar a sua vida, está deitada em uma cama, numa depressão profunda. Você não tem mais nem aberto a porta do seu quarto. Hoje você decidiu ligar a TV. Deus está falando com você. Levanta, receba o batismo do Espírito Santo e levanta desse abatimento, dessa prostração, em nome de Jesus. Libertando muitas pessoas de falsas doutrinas, espiritismo, pessoas que se davam ao horóscopo, à cartomancia, a seitas esotéricas. E hoje você entendeu que a vontade de Deus na tua vida é o amor, é a caridade, mas é também uma fé sadia. É acreditar em Deus, porque foi Ele que deu a vida por você. Essa é a vontade de Deus, que você faça a sua obra acontecer e não a obra das trevas. E Deus está libertando. Vejo pessoas que tinham plantas em casa, superstição, amuletos, pirâmides, borboletas, pessoas que tinham caretas, imagens, caricaturas em casa. Deus está libertando você. Senhor, eu te louvo e te bendigo, porque a palavra de hoje vem dizer que nós não devemos ter uma caridade fingida, mas o amor perfeito que vence e que realiza o milagre na nossa vida.
Obrigado, Senhor. Deus seja louvado. Obrigado, Ricardo, por essa palavra. Deus abençoe o teu ministério. Obrigado a vocês, ministério. Deus abençoe. Obrigado, William, por esse teclado lindo que entra na nossa alma. Que não é a tua mão que toca, mas é a própria mão de Deus a trazer a graça. Deus te abençoe. Obrigado por você de casa. E eu quero pedir que você seja extremamente caridoso conosco. Esta obra precisa de você. Seja um associado. Seja um evangelizador. Ligue agora mesmo nos telefones que estão aparecendo. Se você já é, essa semana, esse dia ainda, se você puder, conquiste novas pessoas para nós. Seja fiel, a sua ajuda faz a diferença. Deus te abençoe. Até o próximo programa, A Poder de Deus. Move-te em mim, move-te em mim. Toca minha mente e o meu coração, enche minha vida com teu amor. Move-te em mim, Deus Espírito, move-te em mim.